Viu, vovó? A Júlia falou que a senhora é bela. Falou que a senhora é bonita. Viu? Fala com ela, minha amiga lá do Peru, vó. Ela mora lá no Peru, lá em outro país. Falou. Oi, Júlia. Fala, vó. Ah lá, ela falou! Viu minha vozinha falando aí? Ela falou que te ama muito, tá, vó? Ela falou que a senhora é a vó dela também. Viu? Meu bebezinho, minha veinha. Dá um abraço, meu Lu. Dá. Aê, minha veinha. Minha veinha. Minha velhinha lindinha. Você é minha velhinha? Meu bebezinho? É?